Então ele vai voltar. É isso? Moço rico, bonito, vai voltar, vai assumir essas duas crianças que estão aí dentro da sua barriga e vocês vão ser felizes para sempre. Não foi essa história que você contou pra mim, Nanda? E se ele é rico, como você disse, ele vai voltar com uma mala de dinheiro e quem sabe, minha filha, quem sabe vai arrumar a nossa vida, Ai, pobre filha, pobre. Não conheço ninguém mais pobre do que você. Com dois filhos pra sustentar, sem marido e com apenas 21 anos de idade. Como pode esperar da vida alguma recompensa? Como? Eu vou trabalhar. Mãe, assim que o médico me liberar, eu vou arrumar um emprego, eu vou ajudar aqui em casa. É mentira! Tudo que você fala é mentira! Os cursos que você fez, as viagens, os amigos, o namorado, tudo é mentira! As doenças que você teve lá, é tudo mentira! Mãe, olha, eu só quero alguns dias de paz pra ter meus filhos, tá bom? Depois eu tenho certeza que vai ficar tudo bem mais fácil. Vai ficar mais difícil, sua tonta! Muito mais difícil! Você vai ter que amamentar essas crianças, levar a médico e gastar, porque filhos custam caro! Quando são crianças e quando são grandes, a vida inteira! E depois, os filhos inventam histórias, inventam que querem fazer curso fora, que querem melhorar, vencer na vida, né? Um bom emprego, filhos mentem, enrolam os pais, algumas meninas ficam grávidas. Sem ter ninguém que possa ajudá-las. Assim, Nanda, são os filhos. Eu sabia que tinha alguma coisa escondida ainda na sua história. Eu tinha certeza, porque a verdade, ela veio vindo, né? Veio vindo, sem que você quisesse que ela viesse. Você sabe o que esse cara se mandou? Não sabe? Eu vou te dizer. Porque ele não é idiota de cair no conto da barriga, que foi o que você tentou dar nele. Foi por isso que ele se mandou. Não é verdade. É verdade, Nanda. Eu tenho certeza que é verdade. Mãe, eu não fiz isso. Eu não fiz de propósito, mãe. Eu juro que não fiz de propósito. E você acha? Ô, Nanda, você acha que eu vou acreditar em juramento seu? Me fala, você acha? Não, você tentou dar um golpe da barriga assim e ele se mandou. Pois olha aqui, fez ele muito bem, entendeu? Nada, eu ainda não terminei. Nada.